do Bolsonaro. Pausa, pausa. É o Viana aqui? É o Viana aqui? É o Viana. Deixa eu te falar uma coisa. É o Viana. O Viana foi no meu gabinete e eu desafio ele. É o dono. Eu desafio ele. Ah, é um react dele. Ele foi no meu gabinete pra eu divulgar um produto dele, que era um produto sobre educação. Falei, quem é que tá nesse card aí? Aí ele me mostrou, vai entrar Albi. Só esse... Ele sabe que eu não sou a pessoa que se dá, Arthur. Eu tenho uma empresa. O Brasil Paralelo é uma empresa. Ele deixou bem claro. Eu vou te dar dinheiro. E eles ganharam dinheiro pra caramba, irmão. E é isso. E não é só dinheiro do Brasil. Desafio. Desafio a dizer que é mentira. É mentira. É mentira. Primeira coisa, é mentira. Não existe produto meu, com meu nome, no Brasil Paralelo. Não existe curso, não existe nada disso. É a mesma imbecilidade e mentira que o Nando Moura gravou um vídeo falando que eu participei de um documento. E tinha um papagaio, sabe aqueles bonequinhos que você dá um tapa na cabeça e fica balançando assim? Sei lá o nome daquele cara lá, que ficava falando idiotice também. Não, ele, o Abraão Weintraub participou nada. Nando Moura, e esse daí, mamãe falei, é mentira. Desafio, tá aí, tá aceito, é mentira. Eu não entendi, é ele não participou de nada. O Arthur não tava falando especificamente sobre isso, ele tava querendo dizer que o Brasil Paralelo passava pano pra turma bolsonarista. Isso é o que eu entendi, não que ele tivesse uma participação. Põe lá de novo, vamos ver o que o Arthur falou. Mas assim, eu acho que tem preço. E a gente foi completamente banido, né? Não tem, não chega perto. Como ele sabe que eu não sou Nicolas? Como ele sabe que eu não sou Biaquices? Como ele sabe que eu não sou Luiz Felipe de Orleans Bragança? Como ele sabe que eu não sou Joyce? Ou sei lá, qualquer pessoa que se dá qualquer explicação rasa, tipo, contra o comunismo, ah, tá bom, então tamo junto. Ele assumiu. Ele falou, vou ser sincero pra você, Arthur. Eu tenho uma empresa. O Brasil Paralelo é uma empresa. Ele tá falando do Abraham Weintraub. Eu vou te dar dinheiro. E eles ganharam dinheiro. Tá falando do cara do Brasil. Não é só dinheiro do Brasil, não, tá? Esses caras têm investidores nos Estados Unidos. Mas isso é papo outra história. Dá pra play. Não, era antes. Ele falou antes. Não, mas eu não entendi. Ele tá falando do menino que é dono do Brasil Paralelo. Mas o que isso tem a ver com o Weintraub? Não existe produto meu. Aí o Weintraub entrou. Não é meu e tal. Não existe. Ele tá falando dele? Não existe nada disso. Ele é citado. Imbecilidade e mentira. Ah, ele é citado. Gravou um vídeo falando que eu participei de um documentário e tinha um papagaio. Ah, sabe aqueles bonequinhos que você não... Ah, tá bom, cara, você não participou porque você não é relevante. É isso aí. A gente se equivocou, então, talvez. João Dória, governador, meu, grudava no João Dória. Grudava no João Dória. Pausa, grudava o quê? Grudava o quê? Olha só, a gente ajudou a passar as reformas lá. Aqui em São Paulo, enquanto o Dória estava indo bem como prefeito, se demos bem. Fomos os primeiros a bater quando precisava bater. O Dória, grudado, parece que ele ficou quatro anos pendurado no Dória. É que a lógica do cara, assim, é, ou você, sei lá, odeia e chama de comunista, ou você é um pelego, igual ele foi do Bolsonaro, completo. É isso, vocês são grudados no Bolsonaro. Você não, que o Bolsonaro te expeliu. Expeliu. Você era ruim demais até pros padrões do Bolsonaro. É, e talvez você não tenha nada no Brasil Paralelo também por isso. Então você não tem nada em lugar nenhum. Você não tá com o Bolsonaro, você não tá com o Brasil Paralelo, não tá com o MBL, não tá com o João Dória. E é sempre essa coisa, né? Ah, ele cita o Rodrigo Maia, que quando ele era governo Bolsonaro, a turma dele ficava justificando lá o apoio ao Rodrigo Maia. Aí estávamos grudado no quê, cara? Presidência, grudado no Rodrigo Maia. Grudado, estávamos grudados. Qual o partido que conseguiram eleger? Acho que são dois deputados que eles elegeram. Era o... O DEM, eu acho. Bicho, ele não decepciona o MBL. O que tem a ver? Decepciona. Você concorreu pelo PTB. Recentemente. Foi o PTB? Foi o PTB, ele concorreu pelo PTB e teve 10 mil votos. Ele teve 1000 votos? Ele teve, assim, uma votação. Se foi 10 mil, foi muito. É só puxar, mas foi uma votação ridícula. Postura que o MBL adotou com relação ao governo do Estado de São Paulo. O Tarcísio ganhou a eleição pro governo e ele vem buscando um caminho próprio. Ah, o MBL se vendeu. É interessante o Tarcísio pintar como esse tipo de liderança direita? E a verdade é que dentro de todas as lideranças políticas que podem ocupar o espaço do Bolsonaro, e ali você tem uma disputa que envolve o Tarcísio, o Zema, a Michelle Bolsonaro, o Eduardo, o Tarcísio, ele claramente largou, mas largou muito na frente dos demais. E diferente dos demais, sem ficar pagando pedágio para o Bolsonaro, tá? Ele vai construindo um caminho diferente, como uma todo pausa mundo... Uma pausa aí pra eu queimar a língua aqui. Ontem ele pagou um pedágiozinho aí na rádio. Acho que foi um privilégio andar com o Bolsonaro e tal, mas é que assim, internamente ele não tá construindo o governo dele sendo pautado pelo Bolsonaro, ainda que ele não queira perder a base que ele adquiriu. No Bolsonaro, ninguém quer viver sob a ameaça de cancelamento de um doido como Carluxo. Ninguém quer viver abaixo dos humores do Jair Bolsonaro, um homem perturbado. Ninguém quer viver abaixo da inteligência, da capacidade de pensar e agir de um Eduardo Bolsonaro. E tá todo mundo procurando um caminho. E aí, então, mas vocês, como você acha que vai ser o governo do Tarcísio? Por enquanto, vai bem. E espero que prossiga nessa linha. Espero que a gente prossiga construindo alternativas e caminhos novos pra direita. Tarcísio, cara. Você acha que o Tarcísio assume... Eu vou jogar aqui a braba. Tá tendo uma briga nos Estados Unidos entre Ron DeSantis e Donald Trump. Acho que o Tarcísio é o Ron DeSantis. Pergunto pra você. O Tarcísio pode ser o Ron DeSantis brasileiro? Pode ser. Pode ser. Então minha pergunta é real. Você acha que ele pode ser o Ron DeSantis brasileiro? No sentido de o Ron DeSantis, ele pegou pra si grande parte da pauta do Trump, especialmente no combate contra o woke.
you use a checking account connected to the US banking system, eu estou fazendo um react channel mesmo aqui, porque o cara cadê? Bota o Ventrava, vai. Meu, tem muita diferença do Ronde. O DeSantis, que eu saiba, nunca trabalhou com estruturas suspeitas de corrupção, nunca. O Ron DeSantis, meu amigo, qualquer pessoa que está no Partido Republicano, me desculpe o seu idealismo, mas está numa estrutura bem suspeita de corrupção, né? Vemos e convenhamos. O pessoal acha que corrupção é só no Brasil. Quem está fazendo um dossiê, inclusive, para acusar o Ron DeSantis de corrupto é o Donald Trump agora, tá? Ele montou um super PEC. Aquelas... Vemos. Qualquer político profissional com não sei quantos anos de carreira em instituições, é quase sempre. Algum nível de corrupção tem. É difícil não ter. Eu lhe digo, é muito difícil não ter. Manter isso aí na linha certa durante 20, 30 anos é tarefa para pouca gente. Agora, se ele não entendeu a analogia que eu tô falando, eu não tô falando específico, ele tem esse projeto aqui, o outro não. Tô fazendo uma comparação entre um governador de um estado que quer ocupar um nicho ocupado pelo populista de direita, outrora majoritário, que tá passando por uma série de problemas. Mas aí o que ele vai fazer? Ele vai pegar todas as diferenças que existem e ele vai dizer, tem essas diferenças, tá vendo? Ele está errado. É difícil, cara. Ron DeSantis trabalhou contra ele na física, ele não é funcionário público de carreira ou indicado político, no caso, precisa ser indicado político há décadas, pelo Lula, indicado político, no DENIT. Cuidado, eu acho que o Ron DeSantis, ele trabalhou já como procurador, tá? Dá um Google aí. Enfim, continua. Pelo Lula, pela Dilma, pelo Temer, pelo Bolsonaro. O concurso que ele prestou foi bem depois, foi para a Câmara dos Deputados. Ele, meu, tá junto dessa turma, do que eu considero de pior na política brasileira. Não sei se de pior, mas assim, tá nos top 5 de pior. Há muito tempo. Ah, mas ele não tem. Bicho, o Tarcísio trocou de apartamento recentemente. Comprou um apartamento, parece bacana. Bacana. O Tarcísio. Quando ele veio para São Paulo, o apartamento que aparentemente foi pago com o dinheiro do partido, isso é dos nossos impostos, foi alugado do cunhado dele. Já contratou... A mulher dele, quando ele era ministro, arrumou um empreguinho lá no governo federal. Arrumou um empreguinho no governo federal. Ah, mas você também, Abraão. Não, a minha esposa teve que deixar de trabalhar na Federal de São Paulo para me acompanhar. E não arrumou nenhuma teta, nenhum emprego enquanto eu era ministro. Nem depois. Nem antes. Só uma pausa. Você sabe quem falou isso durante toda a campanha, né? A gente. A gente falou isso, a gente denunciou tudo isso. Não precisa ensinar a gente, Weintraub. A gente já tratou disso. E é por isso mesmo que isso quase qualifica a capacidade nossa de, ele tá acertando aqui e ali. Não temos, assim, nenhuma vontade, nem obrigação de nada. O Guto é um dos vice-líderes do governo dele aqui em São Paulo. Que bom que seja o Guto. Tem uma agenda boa pra passar lá com o Guto. Agora, se ele começar a fazer merda, todos vocês conhecem a gente, tá ruim. A gente já fez isso com tantos. Porque esse que eu entendo, sabe? Qual a novidade seria? Eu espero que não, porque a gente cansa de se decepcionar, né? Sim. Mas vai que decepciona de novo. A gente já se decepcionou com um monte. Eu tô tão desiludido. Já foram vários. Cara, a gente se decepciona assim, até com quem já é do MBL. Imagina quem é de fora. Nosso padrão de decepções é muito alto, difícil estar se alcançar. Tem gente na frente. Não dá pra comparar um com o outro, mas não chega perto. Tá? Não dá. Agora, ninguém bate. E a última adesão, vocês viram, a MBL. A MBL já grudou. Eles elegeram, se não me engano, dois deputados. O Kim, esse cara aí, como deputado estadual em São Paulo, já virou líder, vice-líder do Tarcísio. Já grudaram, já começaram a defender e falar como fizeram com o Temer, como fizeram com o Dória. O Tarcísio e Dória também, teve evento aí da Lide, que é uma empresa do Dória. O Tarcísio foi lá prestigiar, falou bem do Dória. Mas assim, ele é governador de São Paulo. O Lide, goste ou não do Dória, o Lide assim, é uma... organização empresarial importante. Não, o mais engraçado é que o mote do vídeo todo do Weintraub é dizer que a gente grudou em alguém. O cara ficava grudado no saco do Jair Bolsonaro o tempo todo. O que esse cara tá falando? É tipo, sei lá, aqueles índios cenográficos do Lula, que o Lula vai, o índio tá na cacunda do Lula aqui, e o índio vai dizer, porque o MBL se grudou no Flávio Rocha, que absurdo. Ele tinha... Esse cara tá falando, quando cala ele a boca, saiu de ministro da educação, tem aquele vídeo constrangedor dele se abraçando com o Bolsonaro meio com nojo dele. Aí o Bolsonaro mandou ele pros Estados Unidos lá com um salarião. Exatamente, velho, você não tem, né? Esse cara, assim, a gente tá acendendo vela pra defunto muito zoado, cara. Tá. Não merece uma velinha, não. Muito obrigado por ter assistido até o fim, já se inscreve aqui no nosso canal, deixa aquele like, mas deixa eu fazer um pedido. Assista também esse podcast no formato de podcast. mbl.org.br/podcast. Aí você vai lá parar no Spotify, você vai na Apple, você vai no Deezer, onde você preferir. Eu adoro ouvir meus podcasts enquanto faço academia.
E você, faça a mesma coisa. É muito bom também ouvir. E vou falar, a produção tá, ó, chique.